森が私たちを助けてくれるかもでしょう。では行きましょう。3週間の未開のジャングル探検に出発です。さすがネイティブショーですね。Oi gente, tudo bem com vocês?Hoje estamos na Tokyo Disneylandia. A gente inclusive já foi numa atração já. A gente tá indo no que é mais curto, sabe? Então a gente já foi em um aqui que é tipo um cruzeiro, que ele vai indo tipo na floresta. Foi bem legal, agora a gente tá indo pro Caribe. Eu só tô seguindo o Gabriel. É muito importante baixar o aplicativo da Disney pra você conseguir se locomover aqui dentro, porque se não, fica difícil, né? É muita coisa aqui. No aplicativo também tem o tempo de fila, então é muito útil. Pegamos aqui os pratos, né? Na verdade, os pratos não, né? Pegamos aqui o que a gente vai comer. Isso aqui é um calzone de frango com tomate. E aqui a gente pegou esses bichinhos aqui, ó. Que eu acho que é feito de arroz. E dentro é chocolate ou é feijão? São três sabores. É tipo sorvete. É morango, chocolate... Ah, tá. Não sei se vocês ouviram, mas ela falou que cada um deles são três sabores. E como era tipo um combo que você pegava, aí de bebida, a gente preferiu pegar café, porque a gente não tomou café hoje. Sim, a gente tá morrendo de fome. E pra vocês terem uma noção, aqui na Disney a gente vai usar sempre o cartão da Nomad. Pra vocês verem que é possível usar o cartão da Nomad aqui, que é bem aceito também, e é uma maneira muito fácil de vocês conseguirem trazer o dinheiro pro Japão. Então, baixem o aplicativo da Nomad, vou deixar aqui na descrição do vídeo. Use meu cupom AKEMI20 para vocês ganharem até 20 dólares de cashback. Então aproveita, abaixa o aplicativo e usa o cartão da Nomad. Aí conforme eu for usando, eu vou mostrando pra vocês. Vai comer esse negócio aí agora? Vamos. Geladinho, metade seu, metade meu. Acho que é uns 4 ou 5 anos atrás, quando a gente veio pra Disney, você comeu esse, né? Comi, nossa, faz tudo isso. Ah, eu não lembro, acho que a gente veio em 2021, se eu não me engano. Nossa. 3 anos, eu acho. Chocolate. Gostoso? É, eu até encaro quando é assim. Se fosse feijão, não ia gostar, não. Gostosinho. Terminamos de comer, né? Aí a gente vem numa lojinha, olha que bonitinho, isso aqui é pra colocar no ombro. Ah, é? É, aqui ó, você coloca no ombro. Ah, o Stitch, Ohana! Ai, que bonitinho! Adorei, bonitinho. Eu quero um arquinho, amor. Do Stitch? Não, não do Stitch. Olha, parece que tá mordendo a cabeça. Tá bom. Vou colocar. Essa comendo a cabeça. É o Ohana. A primeira vez que a gente veio, a Kemi ela comprou um lacinho igual esse daqui, só que era rosa. Aí agora ela insiste que ela quer mais um. E ela gostou desse preto aqui, ó. Tem esse preto com branco e, se não me engano, era um preto com dourado. Qual que era que você tinha gostado? Dourado. Não é? Ali, ó. Dá pra lá? Ah, tem mais opções aqui, ó. Geralmente os arquinhos são as mesmas opções na maioria das lojas, né? É que cada loja é temática. Essa loja aqui é do Lilo Stitch com Baymax, que é este daqui. Quer olhar em outra loja ou você quer levar aqui? O que você acha dessa? Entre essa e aquela que eu não lembro qual que era a outra. Mas se você gostou dessa, leva essa mesmo. Quanto custa, só para o pessoal ter uma noção de preço? 2.000 ienes. Sim. E eu comprei o meu arquinho. Comprei meu arquinho preto e branco. Gostei bastante dele. Tinha alguns outros, mas esse aqui foi meu preferido. Agora a gente tá indo na área, na atração do Puff, porque a gente deixou reservado. Algumas também são pagas, como a Bela e a Fera. Eu acho que era 2.000 ienes por pessoa. Você tem que pagar. Mesmo assim, tem que ficar na fila, né? Tava vendo lá, a fila acho que era de... A fila tava 110 minutos. Ah,
Verdade. Né? Da Bela Pagando, Fera. Imagina pagando, sem pagar. Sim. Sem pagar. Mas acho que das atrações aqui, porque a gente veio outra vez, disparado, acho que é a melhor atração. Pra sim. Que, é que a gente não vai porque a gente já foi e conhece. Já foi, é. Mas pra quem não conhece, eu acho que vale a pena pagar. Vale, precisa pagar, porque, gente, é muito legal. É muito legal. E a gente já conseguiu entrar aqui. A gente parece estar no livro, né? Bem legal. Conseguimos pegar bem na frente, né? Sim. E a gente vai almoçar aqui. A última vez que a gente almoçou era muito bom. Então, vamos lá, vou ficar nessa filinha. E olha que lindo aqui. Eu acho esse lugar muito lindo. A última vez a gente veio aqui, né? A gente jantou aqui a última vez. É, a gente gostou bastante, né? Foi, gostamos. Acho que era um hambúrguer com arroz, a gente comeu? Era alguma coisa assim. A gente queria comer comida, né? Não, então, lanche. Por isso que viemos aqui. Já pegamos nossos pratinhos aqui, arrumamos também um lugarzinho. Peguei Gabriel... um hambúrguer de michuruca porque eu tô com inveja da Kimi, porque dela é um frangão. Não, te juro, é metade do frango cortado no meio, né? É uma galinha inteira. Aí pegamos arroz e sentamos aqui no lugarzinho. Ó o fundo do Gabriel. Última vez que eu falei com você, você lembra? Não, a gente só foi um monte de brinquedo na sequência, fomos comer. É, a gente foi comer, agora a gente tá indo dar uma olhadinha nas lojinhas, mas a gente quer ver agora o desfile de Halloween que vai ter daqui a pouco, então a gente vai ver se encontrar um lugarzinho pra gente sentar, né? Isso, o último que a gente foi agora, a gente tá falando dos brinquedos, foi o do Star Wars. É. Por incrível que pareça, a gente nunca assistiu Star Wars. Não, vocês acreditam? Queremos começar a assistir, mas se eu não me engano tem uma sequência certa. Então eu vou estudar mais um pouco. O brinquedo é bem legal, é tipo numa nave que você vai assim, você coloca um óculos 3D e você tem uma realidade mais aumentada. Ali a gente gostou bastante. É, legal, né? Estava andando aqui, ó. Ali tem a Rapunzel, mó cheio de gente. Ali tem a Cinderela. Solitária e triste. Já a Rapunzel não dá nem pra ver ela daqui. Encontramos um lugarzinho aqui, mas tá batendo um solzinho ardido, né? Tá. A gente conseguiu sentar aqui. Acho que da onde a gente tá aqui vai dar pra ver bem. Olha lá, a gente tá aqui e eles vão passar aqui nessa ruazinha. Saímos já de uma atração, viemos aqui numa fila pra gente comer. Eu queria comer aquele negocinho ali, ó, que é especial de Halloween, que é de chicken e outro é bacon potato. Parece ser gostoso. É bonitinho, né? Acho que deve ser gostoso também. Ah, tem cara. Agora experimenta. Qual que experimenta primeiro? Qualquer um deles. Ó, gêmeos siameses. Experimentar esse aqui primeiro. Vai. Gostou? Esse é de quê? Esse de frango? Não sei. Não sabe? Parece uma carne. É? Mas é bem saboroso.
É porque esse tipo de bolinho aqui, eles são cozidos no vapor. Eu acho que isso dá suculência, que é gostoso. Experimenta. O formato é super bonitinho. Agora vamos comer. Qual que é o sabor? Servinho, então. Não dá pra saber, né? Mas eu achei de frango. Ah, é? Uhum. Experimenta isso aqui, então. De broba. De bobra. Esse do que é? Bacon? Batata e bacon. Qual você gostou mais? Olha, muito bom. Os dois é bom. A gente deu uma olhada nas lojas pra ver se encontrava alguma coisa, né? Uhum. Mas não tinha nada interessante, porque geralmente eu gosto de ver ou imã ou caneca. É. Só que eu não gostei de nenhuma caneca que tinha aqui. Aí agora a gente tá aqui no restaurante, né? A gente vai jantar, vamos comer carê. Uhum. Do Baymax. Baymax. Baymax, né? Que eu achei ele muito fofinho. Então a gente vai comer, aí depois vai ter alguns shows. Eu acho que vai dar tempo, porque o próximo agora é 6h55 e depois é 8h15, 8h15, né? E depois a gente vai embora. Depois a gente vai embora. E chegou o nosso prato. Olha quem está mergulhado no carê. Muito bonitinho, né? Ó, o meu também. Vamos comer agora. Ela falou pra mim que esse daqui é de chicken, frango, e esse aqui de carne. São dois diferentes, né? A gente comeu o carê, estava muito gostoso, e agora veio aqui a sobremesa. É um cheesecake, acho que deve ser um creme de morango. Esse aqui parece ser grapefruit, né? Parece. Vamos comer, mas ele é muito fofinho, ó. Achei fofo. Terminamos de comer, né? Terminamos. Agora a gente tá aqui, ó, numa parte sentada, porque daqui a pouco vai ter desfile. Olha como tá bonito o castelo. As árvores também, ó, estão toda laranja, porque agora é a época de Halloween, né? Então por isso tem muita coisa com o tema Halloween. E essa abóbora também, ó.